Quem vê Heitor Emanuel de 1 ano e 8 meses assim, todo ativo com seus brinquedos, andando e correndo pela casa, nem imagina que há bem pouco tempo ele sofria sérios riscos de morte. Na foto, Heitor aparece bem debilitado, com os olhos amarelados e bem abatido. O abdômen dele era totalmente distendido. Ele foi diagnosticado com 8 meses com uma doença rara no fígado, a atresia das vias biliares. Após 8 meses na fila de espera nacional, conseguiu fazer o transplante há cerca de 4 meses em São Paulo. A mãe, Carolene Soares, conta como o filho era antes. O Heitor, antes da cirurgia, ele era muito amarelo. Dependendo da maneira que a gente pegasse, ele começava a chorar, gemer. Quem vê o Heitor hoje é outra criança, o Heitor brinca. Se você pudesse, de repente, agradecer a pessoa que fez a doação do órgão para o Heitor, o que, é que você diria? É como eu digo para ele, no caso, né? Foi um anjo que entrou na nossa vida. Só tenho a agradecer a Deus e a ele por meu filho estar aqui. Heitor é mais um a entrar nas estatísticas de transplantados no Brasil. De janeiro de 2001 a agosto de 2012, foram realizados no Piauí cerca de 1.407 transplantes, incluindo córnea, coração, rins de doadores vivos e rins de doadores falecidos. De janeiro de 2014 até agora, já foram realizados cerca de 165 transplantes. A lista de espera do estado é uma das maiores do país. Para você ter uma ideia, mais de 300 pessoas aguardam na fila por uma córnea. Com o objetivo de estimular as doações, o Ministério da Saúde criou a Semana Nacional de Incentivo a Doações de Órgãos, que foi iniciada nesta segunda-feira. Na programação, uma série de atividades, como explica Lourdes Veras, coordenadora estadual de transplantes. Essa semana é a Semana Nacional de Incentivo à Doação de Órgãos. O Brasil todo está nessa campanha, que na realidade é um momento também de você agradecer as famílias do seu estado por todas as doações e também comemorar e homenagear o Dia Nacional do Doador de Órgãos, que no Brasil é no dia 27 de setembro. A importância é que a doação de órgãos, ela salva vidas. A Central de Transplantes do Piauí fica localizada no Hospital Getúlio Vargas, no centro de Teresina.